Boa noite a todos. Primeiramente, muito obrigado pela presença de vocês. Eu sei que todo mundo que passa por aqui diz que é um prazer e uma honra tocar aqui nesse palco, nesse festival. E eu acredito plenamente nessas pessoas que dizem isso, porque o que eu sinto aqui e faço dessas palavras as minhas é a mais pura verdade. Bom, eu... Antes de mais nada, gostaria de apresentar os músicos que aqui estão. Aqui à minha direita, José Roberto Figueroa, para o aplauso, senhores. Lucas Arantes, que estava aqui. Guilherme Girardi, violão de seis cordas. Violão de seis cordas com todos de aço, hein? Mas bem romanticamente. E Carlos Moura, violão de sete cordas. Nós acabamos de tocar um choro romântico de Aníbal Augusto Sardinha, Hugo, Garoto, o gênio das cordas, choro chamado Quanto Dói Uma Saudade. Bom, seguindo aqui com uma pequena homenagem dos grandes mestres da música do Brasil, vamos tocar de Jacó do Bandolim, Velhos Tempos. Thank you.
Vamos aqui aproveitar o compositor Jacó do Mandolim tocar um choro lindíssimo. Aliás, muito pouco tocado nas rodas, como este anterior. É, se chama Nosso Romance. A próxima música faz parte do nosso mais recente álbum, intitulado Danilo Brito, e só tem músicas minhas nesse disco. Ah, esse foram meio machistado, meio polka, fiz em alusão aos grandes compositores do passado, em homenagem aos grandes compositores como Ernesto Nazaré, Tia Amélia, Anacleto Medeiros, etc. Chama-se Foi Ontem. Thank you.
Agora, uma para circular o sangue um pouco mais. Para esquentar um pouquinho, né? Sobrou meio. É um soro meu que... Está vendo? Não sei por que é isso. Bom, no repertório de chorão não pode faltar a valsa, né? Aliás, esse gênero que é pai de toda a música brasileira. A nossa primeira manifestação musical genuinamente brasileira, né? E vamos tocar aqui uma valsa lindíssima de um bandolinista de São Paulo, muito antigo, chamado Amador Pinho. Uma valsa um tanto diferente. E vocês reparam que tem um trabalho de violões muito bonito aqui. O nome da valsa é Para Eu Ser Feliz. Thank you.
Também não pode faltar o grande Ernesto Nazaré. NASA para os íntimos, né? Tenebroso. Choro também que tem um trabalho muito bonito de violão. Vale a pena para vocês. Bom, já que estamos no Nordeste, tem um estado vizinho, Pernambuco, que é a terra do frevo. Aliás, o grande Spock estará nesse palco também em breve. Vamos tocar dois frevos em seguida. O primeiro chama-se Néa Sorrindo. É de um grande bandolinista brasileiro chamado Lupercio Miranda, que antecedeu o Jacó do Bandolim. Ele é de Recife, nasceu em 1904 e faleceu em 1977. Era um virtuoso, era considerado Paganini do bandolim, Paganini brasileiro. E vamos emendar com um frevo de Antônio Sapateiro, chamado Luzia no Frevo. Thank you.
Bem, o espírito do choro tem aquela coisa do fundo de quintal, a coisa informal, improvisada. Aqui nós estamos no limiar entre a música regrada, ensaiada, bem embasada, e a espontaneidade do improviso. De última hora, ontem à noite, eu perguntei se uma pessoa gostaria de dar uma canja aqui na nossa apresentação. E, para nossa satisfação, para nossa honra, essa pessoa atendeu. E não é brasileira essa pessoa. É israelense, mora nos Estados Unidos, tem uma carreira brilhante e certamente é um dos maiores clarinetes do mundo. Grande chorona, é com muita satisfação, muita honra, que eu gostaria de chamar ao palco para dividir alguns choros aqui. Para aplausos dos senhores, a Nath Cohen. Thank you.
Maravilha. Coisa boa esse chorão, hein, pessoal? A próxima música é de um clarinetista paraibano. Severino Araújo, um dos coros mais famosos, também por sua grande dificuldade para o solista. Aqui, a gente não vai perceber isso. Espinha de Bacalhau, de Severino Araújo. Thank you.
A Nath Cohen, para aplausos, senhores. Que beleza, hein? Isso dá até febre na gente, vem colocar os dedinhos no gelo. Bom, Lupércio Miranda, aquele bandolinista brasileiro que eu falei, que tem músicas lindíssimas, dentre elas uma valsa concerto, que eu gosto muito de tocar. Ele gravou originalmente, com acompanhamento de dois violões, mas que aqui tentarei tocar um arranjo solo para bandolim. Uma valsa lindíssima de Lupércio Miranda, chamada Quando Me Lembro. A próxima música
é de minha autoria. E uma vez eu estava, pelas, sei lá, altas horas da madrugada, e eu estava junto com o Yamandu Costa, aquele grande violonista, e a gente estava mostrando as músicas novas, inéditas, de cada um. E eu mostrei um choro, ele falou, nossa, que choro difícil é esse? Eu falei, para que você fez um negócio desse jeito? Não, saiu assim, não foi intencional. Ele falou, podia se chamar Pega Ratão. Pega Ratão? Por que Pega Ratão? Bom, ele falou o seguinte, aqui na gíria dos músicos, um ratão é aquele sujeito estudioso, que toca aquelas coisas dificílimas e impossíveis de serem tocadas, faz aquelas caretas, assim, só ele consegue dar aquela nota, assim, uma coisa impressionante. Esse é o ratão. Então, esse touro ficou sendo o pega-ratão, porque na dificuldade, talvez, de aprendê-la, de tocar, principalmente se for de ouvido, ou seja, você ouvir e decorar a melodia e tal. Esse choro também está no disco mais novo. Vamos a ele. Bem, o Lucas Arantes, nosso cavaquinho, é um excelente, extraordinário centrista, acompanhador, mas também um inspirado solista. Eu fiz um choro em homenagem ao grande Dominguinhos do acordeão chamado Generoso. E, Lucas, por favor, nos dê a honra, vem à frente. Aplausos para o Lucas. É o seguinte, eu dividi o solo com o Lucas na gravação, né? Na nossa gravação, a do disco. Mas depois desisti, porque ele solou tão bonito, eu falei, não, eu não vou atrapalhar o solo dele. Por favor, Lucas. Thank you.
Senhoras e senhores, mais uma vez eu agradeço de coração vossos aplausos, a presença de todos. Quero agradecer a todas as pessoas desse festival que contribuíram para que isso esteja acontecendo. Muito obrigado mesmo. Reapresentando nossos grandes músicos, desta vez pela esquerda, Carlos Moura. Guilherme Girardi, Lucas Arantes e José Roberto Figueroa. Essa é a nossa saideira. Chegamos ao fim de nossa apresentação. E é uma música minha, chamada Sussuarana. Sussuarana é o nome do sítio da família do meu pai, no interior da Paraíba. E aos finais de semana tem aquelas festas animadas, com os primos tocando sanfona, triângulos, a bumba e ao percata no terreiro, arrastando no chão. Sussuarana. Thank you.